Opadinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui na festa do pijama. Isso mesmo. Pessoal, pra quem não sabe, esse mapa eu já gravei aqui pro canal, mas eu fiz uma super atualização e já tem vários inscritos e inscritas, a maioria inscritas, né, que estão aqui comigo pra gente ver aqui e conhecer o mapa. Então, pessoal, já deixa o like aí no início do vídeo e bora lá conhecer esse mapa que tá muito legal. Bom, gente, então, aqui no início, o mapa é totalmente fofinho, e o link vai ter na descrição. A gente já tem dois ursinhos, o Nyan Cat, que eu amo, e vários corações, então ficou bem fofo. E aqui tem uma plaquinha escritos: bem-vindos à festa do pijama. Chamem seus amigos para se divertirem junto com você. Então qualquer um pode vir aqui no mapa e jogar. E um beijo para as inscritas que estão aqui comigo, tá bom? Aqui, gente, tem uma fotinho do meu canal, tem uns ursinhos muito fofos, tem mais uma fotinho do meu canal. E aqui, olha o tanto de pijama. Tem muito, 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 mas tem muito pijama pra vocês escolherem, gente, sério. E o pijama é só você encostar, ó, que vocês já pegam. Vamos ver, aqui tem vários, né? É até difícil escolher porque eu sou muito indecisa. E aqui em cima tem mais. Eu vou pegar, deixa eu ver... Eu acho que ele rosa ali é bem fofinho, ó, gente. Esse aqui que ele é de gatinho e tem uma pantufa de... Como é que é o nome? De coelho. Achei muito fofinho, gente. Deixa eu ver aqui o que tem mais. Aí é tanto pijama que eu fico em dúvida. Ah, mas esse aqui de coração tá mais fofinho, gente. Eu vou pegar esse de coração. Olha, tem de pandinha também, mas eu já usei de pandinha. Então eu vou ficar aqui com o rosa. E tem gente chorando, não chora! Não chora, Heloísa. Um beijo. Vamos descer aqui as escadinhas. Bom, aqui a gente tem um lugar pra conversar, gente. Olha, tá super colorido esse mapa, porque eu amo arco-íris, né, gente? Sabe como é que é? Aqui a gente pode sentar, bater um papo, fazer também. Tem de fazer sabe o quê? Verdade ou desafio, ó, gente. Se vocês quiserem chamar seus amigos aqui, ó, pra fazer um verdade ou desafio, dá super certo. Bom, aqui temos um pula-pula. Esse pula-pula eu boto em todos os meus mapas porque ele realmente é legal, né, gente? Porque é a vida e eu sempre coloco nos meus mapas. Enfim. Bom, vamos para a parte mais alegre do mapa, que é o lugar das comidas. Dá de a gente pegar cachorro quente e comer. Eu só não sei comer o cachorro quente, tudo bom. Deixa eu ver. Eu vou pegar uma Coca-Cola. Uma Coca-Cola e não consigo. Travou. Travou a máquina, já desisti. E tem uns O banquinho tá torto, tudo bom? Tem uns banquinhos aqui pra gente sentar, comer o nosso... Fazer o nosso lanchinho da tarde. Eu não sei como é que come, mas um dia funciona, gente. Um dia funciona. Meu Deus, tá lagando um pouco aqui, mas tá tudo sob controle. Bom, pessoal, essa é a parte mais legal do mapa, que eu acho que... Ai, pra quem tá perguntando, cadê as camas? Já a gente vai pro lugar que tem as camas. Gente, tem instrumentos musicais pra gente tocar, fazer uma banda aqui, ó. Tem um pandeiro, ele faz barulho, só que eu tô sem som, tá, gente? Tem esse negócio que eu não sei o nome. Tem uma guitarra do Roblox, ô, louco, gente, olha, guitarra do Roblox. Tem uma, como é que é o nome? Bateria, tem uma bateria. Esse negócio que eu não sei o nome também. E um violão, gente. Ah, esse violão eu achei tão fofinho. E, gente, vocês podem vir aqui, ó, fazer a sua própria banda. Cantar aqui, ó, gravar uns clipes bem louco. Amei, amei, amei. Ficou super fofinho esse arco-íris, gente. Sério, arco-íris é a melhor coisa. Eu achei esse mapa muito fofo. Que orgulho de mim. Que orgulho de mim. E agora vamos para o segundo andar. Que é o andar que tem as camas, ó. Meu Deus, tá saindo notas musicais por tudo. Gente, olha o tanto de cama que tem nessa festa aqui, nesse encontrinho de festa do pijama. Tem cama rosa, tem cama azul, tem cama amarela, tem cama pra todo mundo aqui. Isso, gente, vamos dormir. Bom, um momento de sono para uma panda dorminhoca. Ai, meu Deus, que ninguém pule em cima de mim. Meu Deus, a Dudinha pisou em cima da Luísa. Meu Deus. Ai, tem esse ursinho aqui, muito fofo. Ursinho cor-de-rosa, gente. Ursinho cor-de-rosa, meu amiguinho. Venham conhecer o ursinho cor-de-rosa. Ele gosta de todo mundo, tá bom? Vamos lá. E tem o que mais? Tem essas paredes de algodão doce.
E tem esses negócios aqui pra fazer uma baladinha. Gente, sério, é muito legal. Sério, vocês podem vir fazer o que vocês quiserem aqui nesse mapa, que é legal. Vamos voltar pra baixo. Só pra descer, que é um pouco perigoso, não é mesmo? Porque a gente cai direto lá de cima. Mas, enfim. O que eu posso mostrar mais pra vocês? Tem aqui a festinha. Em breve, talvez eu faça algumas atualizações também. Deixa eu tentar pegar minha comida de volta. Deixa eu pegar um hambúrguer. Um hambúrguer. Desce hambúrguer! O hambúrguer tá preso. Aí. Gente, eu tô presa na máquina de pegar comida. Ah, saí. Ufa. Não! Acho que eu tenho alguma coisa errada. Deixa eu pegar tentar pegar de novo um refri. Tá tudo preso, ser free, gente. Vamos ver se a gente pega um. Peguei um moitandil. Eu não sei falar isso até hoje, que é do Pizza Place. Não sei mais o que eu mostro, gente. Mostrar as inscritas. Aqui temos uma bela inscrita. Aqui temos outra bela inscrita. E outra bela inscrita. Hoje tá cheia das inscritas loiras aqui, lindas, maravilhosas, não é mesmo? Tá todo mundo tomando aqui um refrizinho. Ó, tem uma inscrita que é ruiva. Ó, deixa eu tirar um print com ela. Aqui, gente. Ai, meu Deus do céu, tô ficando presa aqui. Bom, então eu vou mandar salve aqui para as inscritas. Um salve para Kincid, para Heloísa Helena Marmota, para Luana, para RVLDS, para Dudinha, para Lepitu, para quem mais? Deixa eu ver quem tá ali. A VP eu acho que eu já mandei. Deixa eu ver se tá faltando alguém lá em cima para eu mandar salve. Deixa eu subir as escadas. Não, não tem ninguém aqui, então já mandei salve pra todo mundo, eu espero que sim. Se eu não mandei salve pra alguém, um salve e um beijo. Eu quero ver você deixando o seu like. Like, like, like. Like, pandástico! E, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like. Comentem o que vocês acharam da música do Like Pandástico. E eu tenho um desafio pra vocês, isso mesmo. Nesse vídeo eu desafio vocês... mandar esse vídeo pra um amigo seu que você sabe que gosta de Roblox ou pra um amigo seu que você sabe que gosta de pandas. Eu quero ver esse desafio. Se você cumpriu esse desafio, você vai deixar um comentário escrito hashtag eu cumpri o desafio, que eu vou estar lendo e tentando dar coração pra todo mundo. É isso, um beijão a todos e fui!